Eu cheguei inteiro. Agora eu sei como o Bracken deve ter se sentido correndo de noite. Não é nada fácil. Eu preciso informá-lo que eu não conseguia antes, Zina. Mentir pra todo mundo é terrível, mas eu sei que a GR... Bracken, qual é? Precisamos de antizina. Eu sei, mas comprado Rice. Você não tá Pelo falando amor sério. de Deus, eu vou. Não tenho medo dele. Claro que não, a gente já discutiu isso. Nós não discutimos. Você que decidiu. Eu vou. Tá falando sério? Bom, esse tal de Rice nunca me viu antes. Ficha limpa, não é? Vocês podem dar licença, por favor? Tem certeza que vai fazer isso? Tem que ser feito, não é? Bom, eu não vou discutir. Rice, você vai ficar aqui. Só descubra o que isso vai nos custar. E volte inteiro. Acabou. A missão falhou, graças aos meus patrões. Agora Bracken está tão desesperado que ele vai negociar com o diabo.
ouvindo? Jade? Sim, na linha. Alguma coisa errada? Não, é que... Escute, sei que está fazendo isso pra se redimir porque o Amir morreu salvando sua vida. Eu tô fazendo isso porque é o único jeito. Se a gente não conseguir a antizina do Rise, as pessoas vão começar a morrer, não é? Eu encontrei o Amir logo depois da infestação. Eu não conheci ele por muito tempo, mas ele foi o melhor e um dos homens mais decentes que já conheci na vida. Olha, eu só queria que você soubesse que eu não te culpo, mas o Amir, ele sabia do risco. E, Crane, eu agradeço pelo que você está fazendo por nós. Olha, Jade, a gente conversa quando eu trouxer a antizina, tá? Tá legal. Vá, mas volte vivo. Crane. Ok, Rahim, estou aqui. Certifique-se de que eles te vejam e saibam quem você é. Não chegue de fininho. É um bom jeito de acabar levando tiro. Me deseje sorte, moleque. Boa sorte, irmão. Você vai precisar. Não atira! O que você quer, seu puto? Quero falar com o Rise. Bracken me enviou. Bracken? Aquele babaca da torre? Ok, e o que ele quer? Eu vim propor um acordo. Que tipo de acordo? Um acordo com o Rise, não com os lacaios dele. Ok, deixa ele passar, isso vai ser divertido. Há quanto tempo nos conhecemos, Osman? Nós já somos amigos faz bastante tempo. Por isso é que me surpreende que você tenha me roubado! Será que eu já te vi em algum lugar antes? Agora eu te dou uma escolha. Simples. A mão direita ou a esquerda? Esquerda! Esquerda! A sua esquerda ou a minha esquerda? Você tem cara de ser da torre. O que quer? Eu quero fazer um acordo. Um acordo. Por antizina, imagino. Tempos difíceis. E o que você oferece em troca? Seus serviços? Lealdade? Talvez eu fique com ambos. Fale com Karim. Ele é um dos nossos. Faça o que ele pedir. E talvez Rise dê antizina para todos vocês. Entendido? Acho que eu não tenho escolha. Perspicaz.
Eu encontrei o Rice e a Jade tem razão. Ele é um psicopata. Ele também... Lixo da torre. Aí está você. Rice falou que você viria. Sou Karim. Crane. Americano. Eu tenho um tio lá. Mora no Texas. Você é do Texas? Um cowboy? Sou de Chicago. Ok, Al Capone. Vamos manter contato pelo rádio. Assim terei certeza de que está indo para o lugar certo. E onde é exatamente? Você vai escalar torres de antenas para ligar os moduladores de rádio de ondas curtas. Quase todos os caras aqui são lentos, gordos ou bêbados demais para subir numa torre dessas sem acabar morrendo. E se eu fizer isso, consigo a antizina? Isso é entre você e o Rice. Eu não devo falar por ele. Não falhe. Ele não lida bem com decepções. Aí, galera. Olha só esse merdinha. Não sei quem você é e não me importa saber. Acabei de conhecer um cara chamado Karim. Ele é tipo o mordomo do Rice. Ou talvez o braço direito dele, pelo menos. Crane. Seu relatório. Acabei de conhecer o Rice. Não existem dúvidas, ele é o Suleiman. O cara é um psicopata, era um político impiedoso e agora é um maldito general. Ele sabe da sua afiliação ao nosso grupo? Não, ele acha que eu sou um cara da torre. Na verdade, ele tá me fazendo pular aqui antes de me dar a antizina. Entendido. Continue seguindo as ordens dele. Lembre-se, nós precisamos daquele arquivo. Ótimo. Câmbio e desligo. Ei, Al Capone, pronto pra isso? O que exatamente eu tenho que fazer? As comunicações via rádio têm falhado muito na quarentena. Esses moduladores vão melhorar o sinal para que o Rice consiga se comunicar com outros postos em outras partes da cidade. Isso ajuda todo mundo, não só o Rice. Talvez. Mas o imperador precisa controlar o seu império. Karim, cheguei na primeira antena. Se a energia não está ligada, você terá que ligar. Deve ter um interruptor no pequeno prédio que fica na base da antena. Que porra é essa? Ray, está gritando por quê? Eu tô gritando porque esse maldito zumbi infectado com tripa saindo pela boca acabou de cuspir alguma gosma tóxica em mim. É um bom motivo.
energia tá ligada. Meu Deus, mas que fedor! Ótimo. Agora vá para o topo. Droga, Karim! Alguém já desmontou isso aqui pra pegar material. Não tem mais nada aqui pra ligar. Merda. Estava com medo disso acontecer. Tudo bem, vá para a próxima torre. Não é muito distante. Use a tirolesa e vá para o leste. Você vai ver. Ô, Karim, o que eu faço se o outro transmissor também estiver danificado? Na verdade, a pergunta é: o que vai acontecer se você desapontar Rise? A resposta provavelmente é uma morte horrível. Karim, estou na segunda antena e a cerca é eletrificada. Eu acho que tem alguém lá dentro. Deve ser o Alexei. E talvez o filho dele, Christoph. Eu os acho cansativos. Não deixe eles te atrapalharem. Você tem que entrar e ligar o transmissor.
que você quer? Eu tenho que escalar a torre. Por que você quer fazer isso? Pro Rice. Ele me pediu. Rice? Você não parece trabalhar pra ele. Beleza, eu passo um rádio pro Rice e digo que vocês não me deixaram passar. Quê? Merda. Não é o que eu disse. Quer subir? Ótimo. Vai! Eu não posso mais fazer isso. Quer ficar quieto? Eu não me importo que me escutem. Christoph, qual é o seu problema? Estamos tentando sobreviver. Pai, esses caras são assassinos. Sim, eles são sim. Então, trabalhamos para eles. Assim ficamos seguros. Você fala demais, Christoph. Comece a pensar primeiro. Você vai acabar matando nós dois. Espero que essa escalada tenha valido a pena. E esse aqui ainda tá inteiro. Vamos ver se valeu o esforço. Ô, Karim, o segundo transmissor tá funcionando. E aí, funcionou? Ô, Karim, tá me ouvindo? Alto e claro. Bom trabalho. Você sabe voltar, né? Pois é. Filho da puta se achava indestrutível. Olha ele agora. Quer ter certeza que ele tá morto? Corte a porra da cabeça dele. É, mas esse zumbi, monte de buracos neles. Foi você, não foi? Rahim? As antenas. Breck me contou. A comunicação tá perfeita agora. Bom trabalho, cara. Isso ajuda todo mundo, especialmente o Dr. Zero e o Dr. Camden. Agora eles conseguem se falar sem estática pela primeira vez, bom, desde sempre. Te vejo na torre. Quem? É o Kyle Gray. Quem quer saber? Meu nome é Troy. Eu lidero um pequeno grupo de sobreviventes no Setor 0.
Nós nos chamamos Brasas. O setor 0 está completamente fechado. Sr. Crane, até você restaurar a comunicação, a gente não sabia se alguém mais ainda estava vivo nessa cidade. Eu só queria dizer o quanto somos gratos. Você nos deu um pouco de esperança. Tá. Fico feliz em ajudar. Se tem algo em que nós podemos ajudar, Sr. Crane, por favor, não hesite em pedir. Trabalho feito. Agora é a hora de voltar pro Rise e conseguir a antizina. Bem, você não apenas fez o trabalho que Kareem pediu, mas ainda voltou inteiro. Bravo. Agora eu posso pegar a antizina? Achou mesmo que seria tão fácil me agradar? Tem muita coisa pra provar. Olha, eu preciso dessa antizina. Deixa eu pegar agora e depois eu volto e faço qualquer coisa. Você vai ter a antizina quando eu disser, nem um segundo antes. Mas, como eu já disse, eu não sou um insensato. Faça tudo o que eu pedir e eu não vou dar só uma, mas 2 caixas de antizina. Tudo bem, beleza. O que você quer que eu faça? Isso vai ser diferente da aventura nas antenas. Você vai precisar de um pouco mais de persuasão. A imposição da própria vontade. A criação das próprias regras. É isso que faz um homem. Você vive pelas suas regras, Crane? Ou você é apenas o fantoche de alguém? Acho que sei a resposta. Falei com Kareem antes que eu decida que você não vale a pena.